Gente, quando eu chegar aos 300 inscritos, eu vou sortear o macaco e o bate. Então, bora pro vídeo. Gente, tudo bem com você? Espero que sim. Bem, gente, no vídeo de hoje tô aqui pra fazer o desafio. Se cair, fala um trava-língua e se morrer, fica 10 segundos sem falar nada, gente. Isso aqui, 30 segundos, na verdade, sem falar nada, gente. Por causa que isso não ia ler no título, né, gente? Eu falei errado. Bem, gente, vai ser no Thor aqui, por causa que cai... Gente, não tá valendo ainda, tá? Por causa que, olha aqui. Se cair assim, no chão, vale. Mas se cair assim, tipo... Exemplo, tô na segunda fase e caiu aqui, ó. Tipo, deixa eu tentar mostrar. Acho que dá até. Carme. Se cair assim, olha. Tipo, cair da segunda fase e cair no bloco da terceira. Daí não vale, tá bom, gente? Tá bom? Só vale se cair aqui. E se morrer tipo assim, gente, tá? Morrer tipo aqui. Entendeu? Então, gente, é isso e bora lá. Gente, antes de tudo, esse desafio fui eu que inventei, tá bom? Se cair, fala um trava-língua. E se morrer, fica 30 segundos sem falar, gente. Então, se vocês forem fazer, deem os créditos, tá bom, gente? Tá, gente, já começou aqui. Nossa, gente, eu vou cair muito nesse. Eu não consigo. Eu não consigo passar. Meu Deus do céu. Ai, gente, eu não sei nem o trava-língua. Calma. Deixa eu procurar um aqui, gente, já volto. Gente, eu vou falar aqui devagar. Nossa, gente, eu não sei nem falar devagar. Calma. Num ninho de mafagafos, há 7 mafagafinhos. Quando a mafagafa gafa, 7 mafagafinhos. Calma, gente. No ninho de mafagafa, 7 mafagafinhos. Quando a mafagafa gafa, 7 mafagafinhos. Gente, consegui! Tá. Gente, eu não consigo esse, então, quando eu vou para outra aqui, por causa que essa fase eu nunca passei na minha vida. E eu vou ficar caindo toda hora, então. Bora pra próxima aqui. Gente, por incrível que pareça, eu consegui passar essa fase aqui. Tava esperando vir a outra partida, colocar esse troço aqui. Quando tava com 5, 6, 7 minutos. Acho que tava com 5, na verdade, né? Tá? Óbvio que tava com 5, né? Por causa que agora há pouco tava com 7. Daí eles colocaram um jump e eu consegui passar. E, gente, eu tô muito feliz. Por causa que é a primeira vez que eu consegui passar essa fase e eu tô muito feliz. Ai, corta caminho. Ai! Gente, eu tô com muito medo de que eu tinha quase certeza que eu ia ali. Ai, meu Deus do céu. Tá, gente. Eu quero ver quando eu morrer, ficar 30 segundos sem falar, gente. Que eu não consigo, gente. Eu sou muito tagarela. Aí eu vou ter que... Eu não vou poder pôr uma música ainda por cima. Por causa que não tem música, assim, tipo de 30 segundos. Eu acho que tem. Se ter, né? Não quero morrer, prefiro... Não, eu prefiro morrer do que falar trava-língua, né? Mas ok. Daí, né? Melhor. Tô na antepenúltima fase, gente. Turupom. Será que dá pra cortar caminho? Ui, que susto, gente. Eu jurei que não ia dar. Ai, meu Deus do céu. E, gente, lembrando, deem os créditos se forem usados, por causa que isso aqui é 100% eu que inventei, tá bom, gente? Não fiquem falando que foi outra pessoa, mas... Porque não, gente, fui eu que eu inventei. Que susto. Ai. Só me falta eu errar aqui, gente. Eu não vou ativar, gente, tá bom? Por causa que eu sou boazinha. Não sou que nem as outras pessoas que ativam, gente, sabe? Tá, gente. Chega aqui no final, então bora pra próxima partida. Gente, começou aqui outra partida. E não é que a treta que tá rolando no chat, né? Caso que rolou uma treta aqui do nada, mas ignorem, gente. Tá. Ah, não, gente. Tá, vou começar agora.
Gente, já deu aqui. Eu coloquei aqui o relógio aqui do lado, tá bom, gente? Eu já fiquei contando na minha cabeça, né? Mas ok. E já morri de volta, meu Deus. Tá, gente, já passou aqui de volta. Meu Deus do céu. Gente, é sério. Ah, consegui. A primeira fase, né, gente? Gente, eu tô com medo de eu cair. Caso que eu... Meu Deus do céu, gente, por um fio. Por um fio. Tô chocada. Ui! Tá, gente, foi. Foi. Tá, gente. Gente, tá. O pé do... Gente, calma. Uma. Deixa eu ver. Casa suja são chão sujo, gente. Essa é impossível. Casa suja chão... Meu Deus do céu, gente. Casa suja, chão sujo. Gente, a gente se confunde muito. Casa suja, chão sujo. Casa suja, chão... Gente, não dá. Na próxima vez, se eu cair, gente, eu morri, né? Mas não vale, tipo, um atrás do outro, gente, entendeu? Eu não vou conseguir, então calma. Gente, decidi que vou acabar o vídeo por aqui, por conta que... Não por conta de algumas coisas, gente, por causa que a treta tá rolando no chat. Eu vou lá e abro o chat enquanto eu tô gravando, gente. Então, pra não ficar muito longo, assim, pro YouTube também não tirar meu vídeo, que eu não quero que tirem. Ó, tá vendo, gente? Já abri ali. Então, vou acabar o vídeo aqui. Foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado e tchau!